Israel está sendo atacado, mais uma vez. Esses últimos anos só se fala em Israel. Isso não é normal. Muitos ataques a Israel, irmãos. Esses são sinais do fim. A recente escalada de tensões no Oriente Médio, com o Irã lançando ataques contra Israel, levanta questões sobre o papel de Israel nos eventos dos últimos dias, conforme descritos nas profecias bíblicas. O ataque do Irã, em retaliação a um suposto ataque israelense na Síria, destaca a instabilidade contínua na região e a ameaça iminente enfrentada por Israel. O lançamento de drones e mísseis do território iraniano contra alvos em Israel, incluindo bases militares e instalações estratégicas, demonstra a gravidade da situação e o potencial de um conflito mais amplo. A resposta imediata de Israel, com seu sistema de defesa aérea interceptando a maioria dos ataques e o primeiro-ministro Benjamin Netanyahu prometendo uma resposta forte e decisiva, reflete a seriedade da ameaça percebida pelo país. Esses eventos recentes no Oriente Médio ecoam as profecias bíblicas que apontam para um aumento da tensão em torno de Israel nos últimos dias. Passagens como Zacarias 12, que descreve Jerusalém como uma pedra pesada para todas as nações, e Ezequiel 38:39, que fala sobre uma coalizão de nações se unindo contra Israel, ganham relevância à luz dos acontecimentos atuais. Além disso, a possível implicação dos Estados Unidos no conflito e o potencial impacto no acordo nuclear iraniano adicionam camadas de complexidade e incerteza à situação. Embora seja importante evitar interpretações simplistas ou fixar datas específicas para eventos apocalípticos, a análise cuidadosa dos acontecimentos atuais à luz das Escrituras oferece uma oportunidade de reflexão sobre o papel de Israel nos eventos que antecedem a segunda vinda de Cristo. Portanto, enquanto monitoramos de perto o desenrolar desses acontecimentos, é crucial lembrar que a oração, a vigilância e a busca pela paz devem ser nossas prioridades, independentemente do desfecho dos eventos geopolíticos. Imaginem, se vocês ousarem, um cenário sombrio e imponente, traçado pelas antigas profecias dos livros sagrados. Ezequiel, o visionário, e Zacarias, o mensageiro, ecoam através dos séculos com uma advertência que ressoa nas profundezas da alma. O dia em que todas as nações se unirão contra Israel. Em Ezequiel 38, somos transportados para um momento transcendente da história, onde Gog, o príncipe de Rus, que no caso é a Rússia, lidera uma coalizão de nações para uma batalha épica contra a terra de Israel. As palavras saltam das páginas como relâmpagos em uma noite escura. Assim diz o Senhor Deus: no dia em que o meu povo Israel habitar seguro, não o saberás tu. É uma profecia carregada de mistério e gravidade, um aviso solene sobre os dias escuros que estão por vir. Portanto, quando testemunhamos os sinais dos tempos se desdobrando diante de nós, com nações se alinhando e tensões aumentando, não podemos ignorar a urgência dessas palavras antigas. Elas nos convocam a contemplar o significado profundo por trás dos eventos mundanos e a nos prepararmos espiritualmente para os desafios que estão por vir. Que possamos encarar essas profecias não com medo, mas com uma determinação renovada a permanecer firmes na fé e a buscar a paz em meio à tempestade. Pois, no final, é a esperança que brilha mais forte na escuridão, guiando-nos através das trevas para a promessa de um novo amanhecer. Paulo, em Romanos 11, destaca a continuidade da relação especial entre Deus e o povo de Israel, mesmo em meio à expansão do Evangelho entre os gentios. Ele afirma que Deus não rejeitou o seu povo escolhido, Israel, e que há um remanescente segundo a eleição da graça. Romanos 11, 1 a 5. Isso mostra que Israel ainda mantém uma posição singular no plano de Deus. Paulo também descreve Israel como o relógio do fim dos tempos, sugerindo que os eventos que acontecem com Israel podem indicar a proximidade do fim. Ele escreve: pois não quero, irmãos, que ignoreis este mistério, para que não sejais sábios em vós mesmos, que o endurecimento veio em parte sobre Israel até que a plenitude dos gentios haja entrado. E assim todo o Israel será salvo, como está escrito: virá de Sião o libertador, e desviará de Jacó a impiedade. Romanos 11:20, 5:26.
Essa passagem sugere que o endurecimento de Israel é temporário e que, eventualmente, haverá uma restauração espiritual nacional. O cumprimento final dessa profecia está ligado à segunda vinda de Cristo, indicando que Israel desempenha um papel crucial nos eventos que antecedem a volta de Jesus. Além de Romanos 11, outras passagens também enfatizam a importância profética de Israel nos últimos dias. Por exemplo, Zacarias 12:2-3 descreve Jerusalém como uma pedra pesada para todos os povos e que todos os que a carregam se ferirão gravemente. Isso sugere que Jerusalém continuará sendo um ponto focal de conflito e atenção nos tempos finais. Portanto, olhar para Israel e para o que está acontecendo lá pode nos fornecer insights sobre a proximidade do fim dos tempos, à luz das profecias bíblicas. É crucial entender que isso não significa que devemos fixar datas específicas ou interpretar eventos geopolíticos de forma simplista, mas sim reconhecer que Israel desempenha um papel significativo nos planos de Deus para o futuro. Meu irmão, sinto o peso da urgência em minhas palavras, pois os sinais dos tempos estão diante de nós, gritando em alto e bom som que o retorno glorioso de nosso Senhor Jesus está à porta. Quando mergulhamos nas palavras do Mestre, encontramos a promessa e a advertência entrelaçadas em uma tapeçaria de profecia. Em Mateus 24, ele nos alerta sobre guerras e rumores de guerras, como os rugidos de uma tempestade se aproximando no horizonte. Cada conflito, cada agitação no mundo é um eco dessas palavras, clamando por nossa atenção e ação. Olhe ao seu redor, meu amigo, e veja os sinais que se desdobram diante de nossos olhos. As nações se erguem umas contra as outras em conflitos sem fim, enquanto o clamor por paz parece cada vez mais distante. Os terremotos sacodem a terra, as catástrofes naturais desencadeiam o caos e a fome e a peste assolam as nações. Não podemos mais ignorar a veracidade desses sinais, pois eles ecoam as profecias há muito proferidas. E não são apenas os eventos globais que nos alertam, mas também os sinais no céu e na terra. Os avanços tecnológicos nos aproximam do cumprimento das profecias sobre a marca da besta. O aumento da violência e da depravação moral reflete as advertências sobre os dias de Noé e de Ló. Meus irmãos e irmãs, não fechemos os olhos para esses sinais, mas deixemos que eles despertem em nós uma convicção renovada, uma paixão ardente pela santidade e uma missão urgente de proclamar o Evangelho a todas as nações. O tempo é curto, o relógio está correndo e a eternidade está em jogo. Que possamos nos levantar com coragem e fervor, preparando o caminho para o retorno triunfante de nosso Rei. Que nossas vidas brilhem como luzes em meio às trevas, levando esperança e salvação a um mundo perdido e moribundo. Que o clamor de nossos corações seja um só: Maranata, o Senhor Jesus vem. Que assim seja. Amém.